Fala galera, WP Dicas, tá na área com mais um vídeo aqui pra vocês. Vambora para mais uma gameplay. Vou estar trazendo para vocês aqui várias dicas, beleza? Já passamos no Liz, passamos na cena. Lembrando que nosso parceiro saiu com uma bomba de cena. Essa saída aqui foi uma saída obrigatória. Então, essa saída inicial é um pouco mais difícil da gente estar marcando o jogo. Já tomamos dois passes. Nesse caso aqui, a gente vai tentar jogar pedras mole para não virar essas duas pedras que a gente acabou passando. A pedra indicada aqui vai ser essa quadra. Ah, WP, você tá cheio de quina. Cara, a quadra de liso tá na mesa. Então, eu botando essa quadra, o oponente aqui não vai virar nenhum nem outro. Aqui agora eu vou botar a quina obrigada. Se aqui tiver com quina liso, ele vai virar dois lisos. Acabou botando o terno, ok. Meu parceiro deitou. Ó, passamos no liso. Passou ali também. Eu acho... Se meu parceiro tivesse um terno aqui, ele não poderia ter rolado. Deixa eu ver, esse liso vai entrar liso de quina, cara. Então, se meu parceiro tinha terno, ele devia ter não ter deitado. Porque como ele saiu o jogo, ele podia ter na volta. Partida fechada. Tá batendo com ela. Mas beleza, vamos lá. Perdemos a primeira saída. O jogo começa praticamente agora. Prestando atenção. Ó, não tem um quina, nem duque. Nosso jogo novamente veio bastante ruim, ó. Acabou caindo ali o terno pra gente rolar. Estamos com quatro bombas. Vamos lá, galera. Ó, o oponente saiu com o duque terno. Nosso parceiro tem que jogar pedras para ele não entrar com duque nem com terno. Porém, se ele jogar para mim aqui, o vento não tá a favor do meu lado, né? Estamos aqui com o jogo bem horrível. Vou depender do meu parceiro para ele dar um passo no nosso oponente ali pra gente ficar no jogo. A única pedra que eu vou jogar aqui é a bomba. Não é porque eu tô com a bomba que eu vou rolar ela. Mas aqui, ó. Já tá a pedra que não dá pra virar. Então a gente deitando ela, a gente consegue ficar no jogo. Esse liso aqui acho que é duro. Ó, acabou sendo mole pra ele. Jogou ainda. Deixa eu ver. O último liso faltando é o duque. Liso de 2. Ó, se cair aqui a gente tá eleito. Passamos. Não caiu. Ainda tem chance de vir, né? Mas agora a gente não bate o jogo mais. Eu pelo menos não bato. Quadra de ar já tá na mesa, então não tem como fechar. Entra terno também, que nós não temos. A cena que a gente precisava, agora já é partida tarde. Fechada. Estamos perdendo aqui de lavada, cara. Vamos tentar virar esse jogo aí. Agora é eu que saio. Tentar fazer uma jogada aqui pra gente ficar no jogo, né? Meu parceiro aqui tem que jogar pra mim, tá, galera? Vou sair com uma bomba de liso. Ó, já passou. Aqui a gente só tem a bomba de ar. Vamos tentar segurar ela aí até o final, tá, galera? A gente não vai rolar essa bomba, beleza? Vai depender muito das jogadas que vão estar caindo na mesa. Ó, aqui meu parceiro viu que eu saí de liso, aqui já passou. Eu só tenho uma quadriquina, porém vou jogar essa única quadriquina. Aqui na gente ainda tem, porque aqui passou no liso. Então não tem por que eu quebrar esse liso. E se meu parceiro tiver aqui no liso, eu tinha que ter virado dois liso, meu filho. Vira dois liso, cara. É complicado, velho. A gente joga, a gente já vê que o parceiro não jogou muito bem. Vamos lá. Rapaz. Aí você me lascou no meio, hein? Nenhum dos dois lados vai entrar. Vou só deitar essa bomba de ar. Agora ele me lascou. Não deitaria essa bomba pela jogada que ele fez. Ó, passou, cara. Eu não entendo, cara. Olha só. Eu saí de liso. Ele virou duas quinas sem ter quina. Porque se ele virasse liso, eu tinha liso na minha mão ainda. Então é uma coisa assim que tem que prestar bastante atenção, cara. Complicado. Mas vamos lá. Jogo que segue. Vou botar esse terno. Porque eu não vou jogar meu último liso fora, né? E tem que ficar esperto para não entrar essa quadra aqui também abençoada. Eu demorei um pouco aqui para jogar, galera. Mas é até bom você jogar rápido. Porque você dá uma espécie de blefe pro adversário. Ó, olha só, o cara tinha liso e virou duas quinas. Sem entender. Vamos lá, jogo que segue. Você jogando rápido, seu oponente acha que você só tem aquela pedra. Ó, entrou o duque. O duque entra o liso aqui para nós. A cena... Vai entrar quadra que nós não temos. Claro que eu não vou jogar no liso. O liso é nosso. O oponente já passou. É outra coisa importante também. Quadra. Aí, ó. Ah, deita não, meu filho. Bota quadra e liso se tá na sua mão. Aqui, ó. Aqui jogou errado, cara. É outro jogador aqui que jogou errado. Quando você joga dominó assim. Pode ser que o último liso tá na mão dele. Só que a quebrada de liso vai entrar duque também pra nós duro, né, cara? Então... Cena de quadra, quadra entra, a quina já tá na mesa, quadra de duque, essa quadra de duque quebrou nós no meio. Agora se ele vira dois duques, dois partida dois fechada. Dois, nós ganhamos na cagada praticamente, né?
Essa mão aqui ganhamos na cagada. Vamos lá. Aqui é aquela famosa batida na sorte. Ó, a gente não temos liso. Aqui o oponente jogou uma pedra interessante, né? Cena de quadra, cara. Essa quadra de terno, se cair, a gente tá eleito. Ó, deitou a quadra, agora a gente vai ter que quebrar a quadra que eu não queria. Temos sim, ó, mais uma chance de vir o terno pra nós. Temos 5 ternos, cara. E às vezes nem assim a gente consegue bater. Deixa eu ver. Duque ou Senna, cara. É, meu parceiro matou. Aqui é uma jogada interessante. Meu parceiro matou aqui a Senna. Então eu vou matar aqui também. É uma dica interessante que eu recomendo pra vocês. Ó, jogou o terno de quadro que eu queria. É tá rasgando a bomba do oponente. Aqui entraria ela. Ó, aqui é aquela estratégia, galera. Deixa eu ver. Último terno fora é terno de liso, porque os outros estão todos na nossa mão. Aqui a gente vai forçar o terno para tentar, ó, para tentar ele quebrar a quadra. Já quebrou. Então quer dizer que ele não tem terno. Se meu parceiro tiver quina, tem que jogar na quina, não no meu terno. Beleza? Ó, jogou muito. Isso aí. Provavelmente a cena deve estar aqui. É, agora, rapaz, agora complicou. Se eu matar minha bomba aqui, é, vou ter que rolar. Meu parceiro joga aqui no terno. Sou o último a bater. O meu medo era essa aqui, ó. Deixa eu ver. O Senna. A Senna vai entrar um duque. É, a gente tá praticamente quase batido, ó. Entrou o duque lá. A Senna. Tem que forçar isso aqui e passar, ó. Aqui é dura, meu filho. É, mas é, tem dois lisos. Partida fechada. É, não adiantou muita coisa, não. Ou rolar o terno ou não. Que mesmo aqui no passando. Agora meu parceiro sai. Nós não temos cena. É, meu parceiro só com uma pedra interessante. Porém, se entrar a cena, eu vou quebrar a pedra dele. Deixa eu ver. Nossa, a pedra que eu não queria, o cara jogou. Se eu jogar esse terno, cena interno tá fora. Vou liberar logo essa bomba de terno, porque pode atrapalhar meu parceiro. O meu medo era esse aqui, ó. Duas cenas, né? E acabou nosso parceiro jogando, ok? Eu vou forçar esse terno de novo aqui, ó. Vamos ver se ele faz da cena aí, ó. Faz da cena aí. Ó, deita a bomba de terno, meu filho. Isso. Agora, eu posso fazer uma jogada precipitada aqui, cara. Se eu botar esse liso, quadra de liso, no caso, entra a cena, que é ponta pra alguém. Só que se ele passar, ó, acabou botando ice, pedra mole. Meu parceiro, deixa eu ver. Meu parceiro saiu o jogo, rolou, ok. Agora vamos dar o passe em todo mundo. É, não tem duque na mesa, vou forçar esse primeiro duque aqui. Deixa eu ver, meu parceiro entrar, joga na cena, vai entrar liso. Deita a bomba que a gente fecha o jogo. Ou pode cair o nosso duque também. Caiu a quina, ok. Estamos com uma pedra só. Ó, agora entra duque, qualquer lado entra duque a gente bate. Partida bate. Fechada. Ok, o jogo nosso veio interessante, cara. A única coisa que quebrou foi a cena que nós não tinha. E acabou entrando. Rapaz, dominó é complicado, ó. Novamente, o nosso oponente saiu. A gente não tem um jogo bom. 4 bombas. Vou depender do meu parceiro. Só que mesmo dependendo dele, ele vai dar um passo no nosso oponente à esquerda. Vai tentar, né? E eu vou passar ou jogar com um jogo ruim. Então, ele vai ter que jogar pra ele e pra ele. É, vamos... Deixa eu ver. Não tem nada pra fazer. Terno Wise. O jogo começou agora. Qualquer um ia dar no mesmo. Mesmo meu parceiro passando o oponente, a gente tá com um jogo horrível, horrível. Aí meu parceiro puxou essa cena, botou esse duque. Aqui saiu com a bomba de quadra. Obviamente ele ia jogar uma quadra. Jogou a bomba de cena. Liso. É, quebrou a quadrinha dele. Vou só deitar, parceiro. Não tem nada pra fazer. Jogou liso, liso aí. Tá morrendo a bomba de liso aqui, hein? Será que morre? Ó, o cara tá cagando um quadro, mas vamos lá. Bomba de liso. O parceiro tem que... Não, complicado. Dá um passe nele, meu filho, vai. Ah, bateu. Ganharam o jogo. Não teve jeito, né, cara? As duas vezes que o nosso oponente esquerda saiu o jogo, eu saí com o jogo lindo demais, como vocês viram. Mas dominó é sempre assim, cara. É 50% sorte, 50% estratégia, beleza? Pode vir um jogo ruim, se você tiver estratégia, você consegue jogar. Vou tentar gravar aqui a segunda gameplay e vai ficar pro segundo vídeo, beleza?